chuvazinha é boa, aqui está, pronto, aqui está. Está aí 30 e tal metros. Ah, não. Ah? Não? Se tu pensares que a parede tem 3 metros de altura. Ela parte facilmente, mas ela larga agora. 3 metros de altura tem a parede. Tem a parede, 3, 6, 9, 12, 15, entre os 15 e os 20 metros não tem mais ninguém. Os aviões passam por cima das nuvens e não é nada a ver. É? Os aviões passam por cima das nuvens e não é nada a ver. Será que eles inventaram estas motosserrinhas levinhas? E aguenta bem aquela mata para ali para conseguir ver o caminho. Anda, Chico, até me admira não estar com ela nas mãos. Isso não presta, Chico. Se não se põe a tabela, vai comer um bocadinho do pai. Se não se põe a tabela, vai comer um bocadinho do pai. Está a fazer a mesma carreira que vai. Aí parece que bebe, bebe, não se embebe? Não se embebe o que é.
estava a falar? Com quem? Comigo ou com ele? Ah. Gasolina não é para ela, não é para a máquina. Daqueles além grossos. Por isso é isso, Nelson. Ah? Por isso? Ai! Opa! Não sei nada. Vai passar com a lourinha. Se ele não faz como os desenhos animados, está no por um lado e corta por baixo. Tem um canhete belga, além da luz da vira, que faz fazer chocolate, uma coisa de chocolate. Chocolate belga é muito bom. O gajo tinha uma árvore grande, estava para cima da varanda, o que é que vai acontecer? Para cima da varanda, a pessoa se vai, se vai. Faz tanto a bala, e um dos lenhos apanha-o aqui pelas pernas. Foi atrás. Bateu com o peito, não sei onde é que foi, bom. Ia morrer. Mais, mas daqui a pouco já tem a garra.
Olá, João. Tudo bem? Está tudo bem, João? Está agora está a estudar o carro. Ah, ele já sabe o que é que vai fazer. Eu acho que já sabe. É? O João foi sem bola na vida. Claro. Parou ali, mas foi sem bola na vida. Quero. Estrada com o olhão nova, eu pensei que a minha estrada ia ficar mais levinho, tá, ficou igual. Ficou igual. Passava aquilo, era a malta vinha de patacão, ia para o olhão, não sabe problema não. Está igual. É pá, coisa para essa merda, essa merda aí está tudo seco, caralho. Quatro. Vai fazer o que eu pensava. Vai colocar um bocado daquela e fica a corda no mesmo sítio. Para a estrada. Hã? Aquele bocado de lenha veio parar ali à estrada. Hã? Estou a ver onde é que ele tem agora a base dele, o apoio dele. O gajo ainda vai subir para cima, cara. Epa! Pode botar aquela lá do outro lado.
barulhinho dele. E vou receber o dinheiro. Ah, o gajo vai dar um olhinho, ai, um olhinho. Tá no bico, tá bom. Agora é o bico dobra, né? Agora é o bico dobra. Já estão a falar para a linha apostas e o Alan quer perceber o dinheiro. Exatamente. Ponho o dinheiro em minha mão. Estou contente de mim agora. Vá lá que uma cegonha não fez o ninho lá em cima, senão estava lá a pegar, ela podia tirar a árvore, tinha que deixá-la aquilo assim. Dá, aquilo dá para fazer ela uma antena, de, uma coisa de antena de telemóvel, não é?
TVI, a TVI. Metade, é 17 metros de vidro. Hã? 17 metros de vidro. É. Árvore? 17 metros de vidro. Um risco que ele corre além, pode levar com um galho daqueles. Compreendi, não ouvi. O que é que eles estão fazendo? Estou cortando a árvore. É cortaram o lugar da árvore, então não bateu aqui. Bateu. Então, esse aqui está atado. Aquilo está atado. Está atado, mas não bateu aqui. Ainda parava. Bateu na gente. Aí é um pinheiro. Viram a câmera, assustaram-se. E a navio só está lá ali para cima do carro? Na altura que eles passaram ali não estava lá nada. Ainda apanhou bleia. O ponto já tinha vindo para baixo. A ponta. Agora vai cortar de metro a metro? Pô, agora tem que ser aos bocadinhos. Não se esquece é de cheiro o cinto também. É, acontece o Asterix, não é? É. Realmente eles tinham posto um triângulo além e outro triângulo aqui para eles desviarem os carros para o outro lado. Canto,
jogavam aqueles coisas grandes. Mesmo assim ainda não havia muito para até ficar para fora, havia aquele pessoal ali na estrada, aqueles dois pescados. Para a perna também.